Não, eu falei que outro dia a gente tava lembrando de cada coisa da Bahia que dá pra fazer um livro. Tipo, Aloy tava subindo junto com o Murilo e eu, né? Aí não sei, o que é que. O Murilo não queria andar. E ela do nada ela falou assim, nossa, a gente quando era criança era feliz e não sabia, né? Aí ela falou assim, você lembra, Nana, que ela me chama de Nana? Que a gente brincava com uma boneca só pra todo mundo. E a mãe, o corpo era de pano e os braços de borracha, né? Aí a mãe vivia trocando o corpo. Trocava o corpo? É, porque o corpo, o enchimento, ficava sujo aquele corpinho dela por ser de pano. Aí a mãe reformava. Aí era uma boneca para as três. Aí eu falei assim, ah, você lembra também? Aí Foi puxando, foi puxando, aí ela falando assim que o pai gostava muito de levar nós pra reza. Lá na Bahia tem muita reza e rezar nas casas dos outros, né? né? Aí o pai amarrava aquele facão na cintura e colocava na bainha aquele facão lá. Por ele ser alto assim, mais ou menos da sua altura, ele andava rápido, a gente, nós três pequenininha, eu era maiorzinha, né? Tinha que sair correndo com o pé enfiado na areia para poder alcançar ele. Quando não, ele fazia um cavalinho de pau, que era uma varinha, né? Um pedaço de pau assim. A gente montava e ali saía montado, dizendo que era o cavalo, cansava mais do que Andar normal, de né? andar normal. Aí também tem assim, também na época de escola, que eu estudei pouco, elas estudaram mais. Mas na época de escola a situação não era muito boa, né? Sabe essas biscoito coquinho que eu falei pra você Sei, uma sei, que vez? tem na Bahia, né? É, que tem na Bahia. O pai não deixava a gente. Não deixava faltar pra gente. Aí na hora de ir pra escola, era uma felicidade, era um saquinho, não tinha lancheira não. Fazia um saquinho da própria bolacha mesmo. Colocava um pouquinho pra cada uma. E fazia aquele que suco que deixa a ponta dos dedos vermelha. Sei. Às vezes tinha laranja, às vezes depende do suco. Mas a gente ia numa felicidade. Aí a minha avó fazia aquelas mochilas. Às vezes rasgava uma calça jeans, né? Ela pegava, aproveitava a perna da calça e fazia as mochilas. Aí lá ia nós. Pra escola, as três. Como eu era maior, eu levava as outras duas, né? Tipo assim, e o pai, tipo assim, a gente, maior simples, na hora do café da manhã, assim, ele fazia questão de molhar a bolacha no café e dar pra cada um, assim, tipo passando de boca em boca, sabe? Na hora de trabalhar na roça, ele fazia as enxadinhas de acordo O tamanho de com o você. tamanho que era pra gente já. Ele levava, né? Que fosse pra arrancar o pé de feijão. Mas Mas ele levava junto. levava junto. Tinha também. Aí ela lembrou que eu levei umas bordoadas, umas enxadadas na cabeça. Porque eu era meio. Dá pra virar, né? Deu pra virada. Ele falava assim: tem que plantar. É a maniba, né? A maniba é aquele pauzinho da Mandioca. mandioca É. com o olhinho pra cima. Eu acho que eu teimosa, eu colocava do pezinho pra baixo. Aí ele, mas tem que pôr pra cima. Você vai desenterrar e plantar de novo. Aí teve uma vez que eu insisti, teimei, né? Daqui a pouco só vinha O galo na o cabeça. galinho na cabeça cantando. Mas depois ele falava, você apanhou, mas você sabe por que foi, né? Às vezes na hora de plantar o milho também, era três grãozinhos de milho, aí eu colocava quatro. Ele falava, você vai abrir a cova e tirar um. Mas tu fazia de propósito? Eu não sei, Diego, Você não não lembra? lembro. Eu plantava errado. É. Sempre Sei. fui
errada, assim. Eu plantava errado, aí eu jogava a culpa nas outras, só que as outras jogavam a culpa pra mim. Entendi. Ai, meu Deus do céu. Aí, tipo, tinha uma venda lá perto também, ainda existe essa venda ainda, lá na Bahia. Às vezes chegava de tardezinha, precisava, faltava, porque lá só faz feira de sábado. Aí no fim de no meio da semana, assim, faltava um fubá, alguma coisa assim, ele mandava eu ir pegar o jegue lá tardezinha no pasto. Aí eu mesmo selava o jegue e o medo, porque lá escurecia, ai, eu morria de medo, eu digo, ai, por que eu tenho que ir? Por que fulano não pode ir comigo, tipo Arleide ou Aloy? Não, vai você sozinha. E eu ia, mas tremia de medo. Mas era de noite isso? De tardezinha, só que lá não sei o que acontecia e não tinha lâmpada, né? Não tinha energia ainda. Escurecia rápido. Escurecia rápido, né? E era. Eu lembro que a estrada ia reto assim, e do lado um monte de caatinga. Eu ficava imaginando, eu digo, vai vir alguém aqui, vai me pegar. E alguma vez veio? Não, mas eu morria de medo. Era o medo, né? Ó, Murilo. Morria de medo. Morria de medo de coisa. Então foi uma infância. Eu falei assim que eu fui adulta rápido. É? Eu fui adulta rápido. Então você tem que viver sua infância agora. Eu tive que ser adulta rápido. É. Logo cedo, eu já tive que trabalhar. Uhum. Né? Pra ajudar a mãe e o pai. Mas sempre eu era atrapalhada, fazia as coisas. Às vezes ia buscar água no tanque que ele pedia. Uhum. Aí quando trazia na panelinha, até a água chegar em casa, a panela já tava vazia, eu tinha que voltar lá dentro. Eu tinha que voltar de novo pra poder coisa. Só que ele era assim, uma pessoa carinhosa na hora que tinha que ser, né? Uhum. E na hora que fazia as coisas erradas, ele brigava. Por exemplo, a gente não obedecia a mãe, né? A gente brincava com ela, ela falava, a gente ria. Já com ele, não. Já com ele, bastava ele olhar, a gente ficava sério. E era com o filho de todo mundo que ele fazia isso. Ah, ele fazia com outras crianças também? Com outras crianças. Mas se tivesse na casa dele, né? Ou fora da casa dele também? Se tivesse fora da casa dele também. Também fazia? Fazia. Se a criança fosse uma criança... Se a criança fosse arteira e ele fosse na casa de um amigo... Ele repreendia a criança. Nossa. Vamos supor, o Murilo subiu ali. Se ele tivesse vivo hoje, ele bastava ele olhar, o Murilo já saía. Uhum. Eu não sei o que... Que jeito que era isso, que jeito, né? Que era. E ele... Falava assim, olha aqui o facão, não sei o que, vou pegar o facão quando... Mas era só... A bainha do facão. Vou pegar a bainha do facão. Aí dava às vezes de bainha de facão na gente. Ô Ivana, e desse pai, o que, que você guarda hoje com você ainda? O que, que tá com você no seu coração? Bainha de papado? O que guarda? Saudade. Muita saudade. Muita saudade boa. Saudade boa. Legal. Apesar de ele ter dado igual eu tava falando pra Loi. Umas costas, não sei. Tipo assim, a gente aprendeu, né? A gente não cresceu. A mãe, tanto é que a mãe se separou dele. A mãe não precisou pedir pensão, né? Uhum. A mãe criou nós quatro depois sozinha e Deus. A mãe não saía pra... Nem lá na Bahia, os dois não saíam pra deixar a gente sozinha. Se desse pra ir, os dois iam. Se não desse... Uhum. A mãe às vezes não ia, não podia ir. Sempre ele levava as três ou as quatro pra ir passear. Uhum. E sempre dava ali... Eu lembro que dava um dinheirinho. Um dinheirinho pra gente ir na feira de sábado. Comprar aquelas pipoquinhas, não sei se você lembra, era um saquinho pequenininho assim, que vinha uma nota de 5 reais dentro. O quê? Vinha uma nota de 5 reais dentro? Só que era de brinquedo, Chico. Só que a gente... Ah, não era de verdade. Pela...
pela, como é que fala, ingenuidade da gente. Vocês achavam que era? A gente achava que era verdade. Quando não... Era uma felicidade quando a gente comia pipoca e guardava aquele dinheiro falso, lá. Né? Aquele dinheiro falso. Oh, e a gente já... Quando ele montava no jeguinho, aí ia fazer a feira. Quando ele saía, vamos supor, 7 horas da manhã, porque a feira abria cedo. 5 horas da tarde ele voltava. A gente já tava tudo no portão esperando pra ver o que, ele ia trazer. Ele trazia sempre? Trazia. Sempre ele trazia pipoca. Sabe aqueles... Não sei se você chegou lá, Diego, ver. Aqueles pirulitinhos de guarda-chuvinha? Sei. Que é chocolate? Sei, lembro. Ele trazia aquilo também. A bolacha de coco não podia faltar. Outra coisa também... Meu nome. Bolacha fofa. Como é essa fofa? É tipo um pão. Um pão. Tipo uma bisnaguinha. Tipo umas Doce. Ele também era ríspido, assim. Hoje em dia a gente almoça ou janta no sofá. Ele não, gostava que todo mundo sentasse em volta da mesa. E na hora de estar almoçando ou jantando, não podia conversar. Ele falava que era hora de comer, não era de hora de conversar e nem de brincar. Vocês rezavam antes de comer, não? Às vezes rezava. Às vezes? Às vezes rezava. Que reza que rezava, você lembra ou não? O Pai Nosso. O Pai Nosso? É. É o Pai Nosso. Tanto é que depois que eu fiquei mocinha, eu fui trabalhar numa casa, lá em casa de família. Aí toda vez que ia almoçar, a mulher rezava. Rezava o Pai Nosso. Rezava o Pai Nosso. Mas o que, que tem a ver isso com o seu pai rezar? Ah, quando você foi lá na Bahia mesmo? Lá na Bahia mesmo. Ah, tá. Tipo assim, ele ensinou a gente comer, não. Hora de comer não é hora de brincar. Como é que fala? Procurar os amigos certos pra sair. E você seguiu o conselho dele, não? Seguia. Pior que seguia. A gente só saía mais com ele ou com a mãe ou com a minha avó. Que hoje em dia tá lá na cama, coitada. E vocês não saíam sozinha? Não. Sozinha não? Não. Você não saía porque não podia ou porque você queria obedecer eles e você não queria apanhar? Como que era assim? Eu acho que porque pra não... Não, ele até deixava. Mas ele tinha um cuidado, uma proteção pra... Tá. De só sair com ele. Entendi. Ou então acompanhado de uma pessoa adulta. Adulta. Responsável, né? Responsável. Tipo, se fosse todo mundo do mesmo... Idade. Da mesma idade, tipo 13 anos, não podia. Vocês não saíam. E se fosse rapazinho também junto, piorou. Também piorou. Não, não saía também. Porque, tipo assim, lá em velório tem muito disso. Vai no velório pra arrumar paquera. Aí ele não deixava. Ele ia junto, ele até levava. Mas tinha que ficar junto. Mas lá. Ele ficava vigiando. Pai cuidadoso. É, ele ficava vigiando. E aí, como é que você arrumou seu primeiro namorado, Ivana? Você lembra? Ó o menino mexendo nas coisas aí. Ó, Murilo. Como que eu arrumei meu primeiro namorado? Mas tu tá aí, troço. Não lembro não, Chico. Como que você não lembra como você arrumou o primeiro namorado? É porque a sua mãe tá aqui do lado, você não quer falar? O que que é? Não. Não lembro não. Eu acho que foi... Minha primeira paquerinha foi assim. Eu trabalhava no Cinzal junto com a mãe. Aí tinha um menino lá que os outros colegas da gente meu zoava, né? Falava que ele se interessava por mim, eu com 13 anos, né? Aí esse menino, pra poder me agradar, levava... Sempre dava pra mim aqueles elastiquinhos de cabelo. Sei. Aí já ficava gozando pra mim. Só que eu não tinha nenhuma intenção com o menino. Não tinha nenhuma intenção com o menino, mas ele disse que ele gostava de mim. E ele fazia questão de estar perto, ajudar a carregar o cinzal. Onde eu ia, ele ia. Sei. Mas não era namoro, era uma
Paquerinha. Paquerinha. Eu morria de vergonha por quando eu recebia aqueles elásticos de cabelo. Sei. Porque eu sempre fui tímida. Aham. Tinha mais lá que era mais puleta, como diz a mãe. Você não. Eu não, eu sempre obedecia ali à risca, porque um pouco com medo de apanhar e com medo de engravidar cedo, sei lá. Porque a mãe sempre, toda a vida a mãe conversou. Sei. Toda a vida. Toma cuidado, né? É, toda a vida a mãe conversou. Então você só foi fazer a mesma coisa depois de casar? Na verdade, eu vim engravidar aqui, que eu conheci o Betinho. O seu marido? É, que é o pai da Carol. Muito bem, menina comportada. E também foi assim, uma coisa rápida. Uma semana conheceu, na outra já tava morando junto. O quê? Que rápido! Verdade! É? Uau! Tanto é que eu tive a Carol com 16 anos, em 17. Nossa, cedo também, né? Cedo. A Carol vai fazer 21 anos. Aham. Uhum. Legal. É. Então tá bom, Dona Ivana, gostei desse papo. É. Quer falar mais alguma coisa? É, deixa eu ver outra coisa. Ele tá dentro do quadrado lá. Não sei se eu já contei pra você também que a Aloy tava lembrando e foi coincidência a mãe falar que... A mãe, mais cedo a mãe tava falando assim que... Que ela colocava uma esteira, a avó colocava uma esteira, uhum. Aí sentava nós quatro, que eram os filhos da mãe, né? Que é eu e as minhas três irmãs, e mais quatro primos nossos. Aí sentava ali com a bacinha aqueles pratos de alumínio, por cima a bacinha mesmo. Uhum. Enchia de comida, aí a avó passava a mesma história, de colher em colher. Passando de uma boca pra outra, sabe? Tá, mas era colher. Era colher. Uhum. Às vezes ela amassava, quando ela colocava a farinha, uhum. ela amassava o bolinho com a mão e botava aqueles bolinhos em cada... Na boca de vocês. Na boca de cada uma das crianças. Uhum. Ok. Sua mãe tá chamando pra almoçar? É. Ô, Alexandrina. Mas não vai experimentar o doce de leite? Vamos almoçar primeiro? Primeiro eu almoçar, senão o doce. O doce vai tirar a fome, né? Então tá bom. É isso. É isso, né? Não, depois nós conversa mais. É só coisa boa que eu lembro. É? É só coisa boa. Ah, eu tô emocionada. Você tá emocionada? Eu tô. Mas por que, Ivana? Você te lembra do passado, é? Me lembra. Eu não vou conseguir gravar esse vídeo, não. Por causa que você tá muito emocionada? Eu tô. Mas então a gente espera você desemocionar. Você espera? Espera. Você espera, porque era bem assim mesmo. Porque não vai dar, não. Lembrei do meu pai. Ai, lembrei do meu pai, eu preciso respirar primeiro. Então respira, respira. Tá todo tempo aí. Fazer igual a mãe, tá filmando, Chico? Tô filmando. Aí, assim, ó. Olha o cheiro. É, cheiro. É uma delícia. Quer café com mate? Obrigado. Cheirinho bom de café, direto da roça. Da Alexandrina. Não, e da Ivana. Ó. Ah. Nossa. É pra filmar isso, hein?